Senhoras e senhores, bem-vindo ao Picasso Parkour. Hoje, num tom solene, a gente vai tentar gravar um vídeo aqui no cemitério. Esse cemitério de Botafogo é uma área que eu frequentava muito quando era moleque, porque eu estudava aqui perto, sempre matava aula aqui. E era basicamente um local que eu gostava de matar aula, de sair correndo por cima das sepulturas, que todo mundo faz isso, e transar. Corta essa parte que aí é meio doente. Pô, eu era moleque, tá ligado? Não podia transar em casa, esse cemitério sempre foi um bom lugar. A gente viu um segurança agora, que da porta que tá andando aqui, então ele deve estar vindo atrás da gente. Ah, eu vou tentar dar a volta nele e não ser pego. Vamos pra aqui, olha. Nunca treine no cemitério, mas se por algum motivo você tiver que saltar no cemitério, lembre, isso aqui ó, é oco, tá? Só dá pra pisar nessas partes daqui. Se você pisar aqui, você vai afundar e vai encontrar um corpo. O cheiro não é bom daqui, um cheiro ruim. Tá cheio de moscas, que eu sei que nasceram dentro de corpos humanos, elas estão tocando em mim. E eu sei que tudo que eu tô tocando tá cheio de pedaços de gente morta. Não é bom. Qual foi? Calma. O segurança está em volta da gente aqui agora. O fácil é que tem muita tumba. Ele não sabe que área a gente está, mas está atrás da gente. A gente vai tentar sair. Ele tava vindo nessa direção, a gente precisa ralar agora. Vamos sair. Senhoras e senhores, muito obrigado por assistir mais um vídeo da Picasso Parkour. Se você gostou desse vídeo, fique à vontade para curtir e compartilhar. Eu gostaria de pedir que você comentasse para eu saber quem você é. Eu não sei quem você é, quem é você que está do outro lado da tela assistindo a gente? Você faz parkour? Qual é a tua idade? Qual é o teu nome? O que, que você gostaria de compartilhar com a gente, para a gente poder compartilhar com você também? A polícia ali, ó, atrás da gente. Você viu? Caralho. Quase que a gente entrou em outra. Hoje eu tenho um recado mais sério pra dar. Quando vocês veem a gente pulando, eu sei que a gente inspira muita gente, isso é muito legal. Vocês veem a gente se divertindo e saltando e parece que tudo dá sempre certo, sempre. Mas não dá. A gente se machuca, a gente se lesiona. E a gente não tá sujeito a riscos que são machucados e intrínsecos ao treino. Porque isso todo mundo tá. Mas como a gente vive pulando muro e passando linhas, às vezes a gente invade o espaço de outra pessoa e a gente nunca sabe como essa pessoa vai lidar com isso. A gente está sujeito a tomar um tiro. Você está sujeito a tomar um tiro.
Eu gostaria de pedir cautela no treino de vocês, que vocês entendessem que vocês são responsáveis pelo seu próprio treino, que vocês são responsáveis pela sua própria vida. Eu não posso proteger todo mundo, não posso cuidar de todo mundo. Eu consigo olhar quem tá à minha volta, mas vocês não precisam que vocês cuidem de si. E pra não terminar esse vídeo dessa maneira tão mórbida, que é um vídeo de cemitério falando de levar tiro, eu tenho uma notícia muito boa pra dar. A gente criou um Padrim. O Padrim consiste em reunir pessoas que acreditam no que a gente acredita. E a gente tem um contato maior. Se você mora num local isolado, por exemplo, e não tem nenhuma referência de quem conversar sobre o parkour, é um ambiente muito bom pra gente trocar informação. Vai lá, dá uma olhada no site, vê a nossa proposta. E se você gostar e quiser fazer parte da nossa família, vai ser uma honra tê-lo por perto. Senhoras e senhores, esse foi mais um vídeo da Picasso Parkour. Muito obrigado e até a próxima. Bê, o que você tá fazendo, cara? Eu tô descansando em paz.